Agora a gente fala de um caso repugnante de estupro. A família pede a prisão de um homem que estuprou a sobrinha de 12 anos de idade. Ele teria se aproveitado da confiança para cometer o crime dentro da casa da vítima. Para mim, como mãe, tá sendo um pesadelo, assim, meu mundo caiu ali no mesmo... E desde esse dia para cá, eu não sei o que é dormir direito mais. Esse é o relato desesperador de uma mãe. Ela descobriu que a filha de 12 anos foi estuprada pelo próprio tio, um pedreiro de 40 anos. O crime acontecia na própria casa da vítima, em Cariacica. A gente tinha muita confiança nele, inclusive ele tinha livre acesso à nossa residência, que chegou a morar até um tempo com a gente. Então ele tinha livre acesso, a gente confiava demais, jamais a gente ia achar que ele era capaz de fazer uma coisa dessa. A mãe descobriu os abusos no final de outubro, mas a adolescente contou que estava sendo violentada há meses. Primeiro eu tinha pegado uma mensagem estranha no telefone dela, aí eu peguei e questionei, né, sobre, só que aí ela não quis falar, ficou com medo. Aí ela foi para a escola e lá ela deu uma crise de ansiedade. Aí ela chegou em casa, eu fui perguntar de novo, questionar, aí que ela chegou a falar o que tinha acontecido. Ela falou que não foi uma vez só, que foi mais de uma vez, que era no momento em que eu ia para a escola. E como ele tinha livre acesso à nossa casa, ele ficava lá em casa mesmo, normal. E a gente não desconfiava. Nessa troca de mensagens, o suspeito admite ter estuprado a menina e coloca a culpa nela. Ele alega que aconteceu porque ela quis e chega a afirmar que a adolescente o amava. Depois da denúncia, o pedreiro fugiu e a família sabe que ele está circulando por aqui mesmo em Cariacica. A mãe da vítima contou ainda que o suspeito vivia com uma enteada de apenas 2 anos. Ele vivia cercado de crianças e adolescentes em grupos religiosos e instituições. A família espera que possíveis novas vítimas apareçam a partir de agora. Imediatamente eu já levei ela, arrumei ela, levei no DPJ. Lá na mesma hora eu já levei para fazer o corpo de delito. Lá o médico legista falou que realmente tinha acontecido. O caso reforça a estatística de que esse tipo de crime acontece na maioria das vezes em família. São parentes e conhecidos os responsáveis por 68% dos casos de violência sexual contra crianças de até 9 anos. Eu espero que a justiça seja feita, né? Porque, infelizmente, no nosso Brasil, a justiça é muito demorada. Dá tempo da vítima fugir, a gente fica com medo, né? Porque ele sabe todos os nossos passos e ele fica solto sem temer nada. Olha, a Polícia Civil diz que as investigações estão em andamento. A criança foi encaminhada para realizar exame de corpo de delito no DML de Vitória e o caso segue sob sigilo.